Fala pessoal, Jonathan, beleza? E hoje uma escolha do dia do cliente Eric de São Gonçalo, Rio de Janeiro, tá? Ele acessou o link de Monte Seu PC e você pode fazer o mesmo. Entrar no site chipart.com.br, que o link está na descrição, clica ali, vai na abinha Monte Seu PC, escolha peça por peça e a Chipart vai montar toda a sua máquina, atualizar os drivers, atualizar BIOS e mandar entregue para todo o Brasil. Qualquer lugar que você esteja dentro do Brasil, a Chipart entrega na sua casa, no conforto da sua casa. Tudo bonitinho, com nota fiscal, garantia, suporte. Então, se você é gamer, é na Chipart. Faça como o Eric, tá? Vamos ver a configuração que ele escolheu. Ele botou o i5-8400, que tá com o Cooler Box da Intel, tá? Esse processador tem 3 anos de garantia. 1 ano com a Chipart, mais 2 diretamente com a Intel. Esse processador já vem com o Cooler Box junto. Tem alguns modelos que vêm sem cooler. Normalmente são da série K, que vem sem cooler. E esses aqui, 8400, 8700, vem com o Cooler Box da Intel junto, tá? Memória, ele botou 16 GB de memória Corsair Vengeance Pro RGB. Essa memória é linda, ligado? Muito bonita, tá? Vocês já viram outras escolhas do dia, mas era o outro modelo, não era o Vengeance Pro, era só a Vengeance RGB, eu acho que era. Então essa aqui é um modelinho novo, diferente, não tem aquelas partezinhas pretas no meio, que era uma luzinha, um pretinho, uma luzinha, um pretinho. Agora não, ela fica toda iluminada. Illuminati, tá? A placa-mãe é uma Z370 da Aorus, tá? Z370 da Aorus tem 4 slots de memória. Ele ocupou 2 de momento, ia falar apenas 2, mas apenas 2 slots de memória hoje em dia é muita coisa, tá? Então, sobrando 2 slots livres para futuras expansões. Placa de vídeo, uma GTX 1070 Ti MSI, tá? Esse modelo é aquele com 3 fãs, correto? Isso aí, o modelinho com 3 fãs. A fonte é uma fonte Game Max de 500 watts. Vale lembrar que a fonte da Game Max tem 1 ano de garantia, mas você de casa que comprar ela, pode acessar o site lá, fazer o registro e você vai ter 2 anos. Então você vai ganhar 1 ano de garantia extra, tá? Fazendo o registro no site deles para ter a garantia extra da fonte. SSD de 480 GB da Kingston, o HD de 1 TB, tá, da Toshiba. E o gabinete, um NZXT S340. Esse gabinete é bonitaço, a montagem fica muito clean, ele fica show de bola, tá? É um dos gabinetes preferidinhos da galera na Chipart, sai bastante esse gabinete aqui mesmo, até pelo custo-benefício que ele tem. Então tem na versão preta e branca. A próxima escolha dos dias que vocês vão ver aqui no canal é com a versão branca dele, então fica ligado para não perder, tá? Queria agradecer ao Eric, muito obrigado, Eric, pela preferência. E você aí de casa, o que achou dessa máquina? Top, né? Aí dá pra jogar uns LOLzinhos, Fortnite. Já me xingaram nos comentários. Não sei o que ele vai jogar. A máquina dele pode jogar o que ele quiser, mas um Fortnite vai jogar de boa. Tenho certeza disso. PUBG. O que mais? Dota. Tibia. Vamos lá, Minecraft. Vai ter gente que vai jogar Minecraft. Pelo nome, né? Pelo nome gosta de jogar Tibia. Eric. Os Eric gostam de jogar Tibia. Brincadeira. Então é isso aí, pessoal. Deixa o seu like, se inscreve no canal para não perder nenhum vídeo. Grande abraço. Valeu.